Vamos voltar a ver como está o trânsito em um importante trecho de Salvador, a Via Expressa, né? Antiga rótula do Abacaxi. Vinícius Cunha, está bem na ladeira do Cabula, não é, Vinícius? É isso mesmo, você está na ladeira do Cabula. Como é que está aí o trânsito nesta avenida importante que dá acesso, inclusive, à Universidade Estadual, ao UNEB? Bom dia, Adriana. Olha, aqui voltamos à Ladeira do Cabula, como você mesmo falou. E olha, o trânsito muda muito rápido na cidade. Agora há pouco estava tranquilo, mas já está bastante complicado. O motorista encontra bastante obstáculo aqui nessa região, muitos carros. E ali embaixo uma sinaleira ainda dificulta a passagem dos carros por aqui. Olha, Adriana, nas últimas 24 horas, de acordo com a Transalvador, foram registrados 10 acidentes na cidade, com 5 feridos. Neste momento, o trânsito também está congestionado ali na região da Lipe, ligação Iguatemi, paralela, no sentido aeroporto. O motorista deve evitar aquela região, optar pela Orla ou vir pela Luiz Eduardo Magalhães, ali na BR. Também a BR é uma outra opção para quem quer evitar esse trânsito complicado aqui da Ladeira do Cabula. Vamos ver agora as imagens lá da torre da TV Itapuã, que deve estar no dique do Tororó. O motorista encontra dificuldades também neste momento. Ali está um pouco já, o movimento já começa a ficar um pouco maior. É no sentido Bonocô, né, Vinícius? Sentido Bonocô está bastante complicado. Exatamente. Aqui vai para o centro, está tranquilo. É, exatamente, Adriana. Nessa região aí, nesse horário, complica bastante. O motorista pode optar aí pela Vasco da Gama, pegar a Avenida CM para fugir deste engarrafamento aí nessa região da cidade. Obrigada, Vinícius, pelas informações. Ele continua no Bahia no Ar para te deixar sempre bem informado sobre o trânsito em Salvador. Olha, para combater crimes eleitorais em todo o estado de Sergipe, a Polícia Federal vai manter quase 50 homens em 3 cidades do interior. Os policiais federais que vão atuar na prevenção e combate aos crimes eleitorais já estão no interior do estado. Um efetivo de 46 homens foi deslocado para as cidades de Itabaiana, Lagarto e Canindé do São Francisco. Foi uma requisição do ministro, presidente do TSE, que a Polícia Federal tivesse uma presença mais efetiva durante o pleito eleitoral, e foram designadas equipes completas para o interior, composta por delegados, escrivães, peritos, e agentes de Polícia Federal e papiloscopistas, além da capital, que tem 2 equipes direto, 24 horas disponíveis para atender as ocorrências de crime eleitoral. Segundo o coordenador da operação, policiais descaracterizados também vão atuar no trabalho de investigação. Diferente das eleições passadas, neste pleito, a Polícia Federal também vai contar com o apoio da Polícia Civil. Desde o início da preparação para o período eleitoral, se comprometido a atender nas regiões onde a Polícia Federal não se fizer presente, a Polícia Civil vai fazer a parte de Polícia Judiciária, atuando em caráter suplementar à atividade de Polícia Judiciária Eleitoral. E o Tribunal Regional Eleitoral concordou em enviar tropas federais para garantir a tranquilidade das eleições também no interior do estado de Sergipe. Apenas a cidade de Canindé, do São Francisco, que havia solicitado o envio de homens do Exército, não teve o pedido aceito. Já os municípios de Ilha das Flores, Santo Amaro, Rosário do Catete, Itabaiana e Laranjeiras tiveram os pedidos aceitos pelo TRE. Agora, esses pedidos vão seguir para o Tribunal Superior Eleitoral para receber a apreciação final. Agora, uma fatalidade. Uma mulher passou mal e morreu dentro de um ônibus lotado no centro de Aracaju. Equipes do SAMU ainda tentaram salvar a passageira durante cerca de 2 horas, mas todo esforço foi em vão. Ao perceber que uma passageira passava mal dentro do ônibus, o cobrador mandou o motorista parar o veículo. Maria das Virgens Santos Freitas, 38 anos, estava com falta de ar e dores no peito. Ela sentou, de repente, desmaiou. Perceberam que ela tinha desmaiado. Então tentamos fazer algo que pudesse reabilitá-la, mas até o momento não foi possível. Um passageiro tentou socorrer a mulher que agonizava. Por não ter conseguido mais ajudar, Roberto chorou muito do lado de fora do ônibus. Eu estava aqui no fundo do ônibus, aí quando o pessoal começou a descer, aí eu fui lá, ajudei a botar ela no piso do ônibus. E depois eu tentei fazer respiração boca a boca com ela, a parceira ali ainda tentou reanimá-la, mas aí ela começou a ficar roxa. Maria das Virgens trabalhava de serviços gerais em um banco de Aracaju. O percurso de casa até o trabalho durava 1 hora. A poucos metros do terminal onde ia descer, começou a sentir dores no peito. Médicos e funcionários do SAMU tentaram reanimar a mulher. Todas as tentativas possíveis foram utilizadas. Procedimento de reanimação, mas não teve êxito. Aí, com causa de morte, a gente não tem como saber, não. Foi infarto fulminante? Não tem como saber. Esta mulher é irmã da vítima.
disse que ela não tomava nenhum tipo de remédio controlado. Trabalhava normal, ela disse, eu me sinto bem, trabalho bem, chego em casa bem, durmo bem, não tenho preocupação com nada. Olha, a famosa por fazer um gol com o bumbum há 12 anos pelo Esporte Clube do Recife, a ex-jogadora de futebol profissional Joseni Martins da Silva, de 28 anos, foi brutalmente assassinada em Pernambuco. O crime aconteceu na frente do filho dela, de apenas 4 anos. Na rua Carlos Maringuela, onde a jovem morava, no alto do Buriti, os vizinhos e amigos ainda estão chocados. Ninguém acredita, né, que aconteceu esse fato com ela. Uma pessoa ótima na residência, mas aconteceu, né? Joseni Martins da Silva tinha 28 anos. Ex-jogadora de futebol do Esporte, ela era popular no bairro e ganhou fama em 1999, quando marcou um gol de bumbum na decisão entre Esporte e Santa Cruz pelo título pernambucano. Jô, como era mais conhecida, vivia atualmente do que apurava neste playtime, no térreo do Sobradinho onde morava. Foi em frente ao pequeno comércio que ela foi assassinada na noite desta segunda-feira, diante do filho de 4 anos e de uma amiga. O homem chegou a pé, de acordo com testemunhas, e não foi identificado. Ele teria puxado o cabelo de Joseni, que estava sentada na calçada, e disparou o primeiro tiro. Depois que ela caiu, ele atirou mais 2 vezes. O pai de Jô, que mora ao lado, ainda está abalado e lamenta a morte da filha, considerada o braço direito dele. Ela foi ex-jogadora dos dois times, do Santa Cruz e do Esporte. É uma menina bem que está aqui no nosso meio, no meio do povo do Esporte, Dona Mira, todo mundo lá do departamento feminino. Ela tem um filhinho, 5 anos, foi morta na presença do menino. Ai, Deus, falta amor no coração, viu? Agora, a dica aqui, se você mora em Salvador, vai ao banco, atenção a esta notícia. A partir de hoje, está proibido usar, ó, telefone celular ou qualquer tipo de aparelho de escuta dentro dos bancos. Os clientes não poderão usar aparelhos nas áreas dos caixas e nem na área de atendimento ao público, aquela frente onde ficam os caixas eletrônicos. O objetivo do decreto da Prefeitura de Salvador é inibir as saidinhas bancárias. Record Nordeste termina aqui. Obrigada pela sua companhia. Amanhã, às 7 horas da manhã, eu te encontro novamente. Agora tem Bahia no Ar, agora tem Daniela Prata.